Johnny, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Avengers. Então, se você gosta de Avengers, meu queridão, não vai esquecendo aí de deixar o seu like. Lembrando, 300 likes, eu trago mais Avengers aqui pra vocês, ok? No último episódio, pra quem não viu, vai estar aparecendo aqui no card. A gente lutou contra o poderoso e o maior robô do mal de todos, Ultron. Então, se você não viu, clica aí no cardzinho e vai lá assistir, que isso é muito importante, ok? Mas hoje, como eu tinha prometido pra você, Kiki, vamos fazer aquilo lá. Ah, meu queridão, chegou a hora, danado. Demorou muito, mas vai fazer, vamos fazer tudo certinho hoje. Pra quem não sabe o que a gente tá falando... Já sabe o que é? Acho que não é. É, saber, né? A gente tá falando da manopla do infinito. Hoje é o dia de fazer ela, então, Kiki... Meu querido, vamos lá, tá pronto? Tô pronto, mas... Olha, eu tô pensando que você dá com umas florzinhas na cabeça. Que é isso, Kiki? É novo look. Novo look? É nova moda que lançou 2019. Gostei. Mas o que você percebeu? Que a gente tá aqui em reforma? Tô vendo mesmo. Cadê o nosso treino? Por conta dos danos que o Ultron fez, a gente teve que demolir ela, entendeu? Só sobrou o chãozinho dela, que é esse chão roxo bonitinho. Demorou tanto pra gente conseguir isso. Mano, na moral, vai ter que pedir outro pro Tony Stark. Ó, presta atenção. Os carinha da SHIELD veio aqui, colocou essa antena aqui pra caso a gente precise de ajuda. A gente vai vir no computador, vai entrar em contato com essa antena e a SHIELD vai vir aqui pra nos ajudar, entendeu? Mas a SHIELD junto com os Vingadores ou só a SHIELD mesmo? Só a SHIELD mesmo? Porque os Vingadores estão muito ocupados pra vir ajudar a gente, né, Kiki? É, verdade. Também a gente dá conta do recado. Ó, aqui também. Eles mandaram um carro também, deixaram aqui, na verdade. Tem uns lixos. Ah, chegou, caiu. Vamos dar um rolezão Kiki, aqui, não, ó. Não, Kiki. Tá o quê? Sem gasolina, eu acho. É, tá sem gasolina. É, nem deixaram gasolina pra gente andar aí. Parece pra colocar lá... Né? Não fui eu, não. Esse carro é deles. Não. Pessoal, não sabe nem colocar gasolina. Não sabe. O que é o seguinte? Temos que entrar aqui pra colocar os três sortudos do último vídeo que comentou, entendeu? Então vamos lá, ó. Pipipipopopopopo. Entrei. Ah, bom. Pensei que você ia esquecer. Então vai, ó. Pipipipopopopopopopopo. Pronto. Isso faz muito lento, Kiki. Isso aí demora demais, entendeu? Não, é que tem que fazer com jeitinho. O que tá acontecendo aqui, velho? Você tá ouvindo? Tô escutando. Será que é um drone? Aqui, achei. Toma. Mas danado aqui. Mano, eles são muito chatos, velho. Toma, boa. Pelo menos matamos ele, né? Vem aqui, vamos lá. Vamos colocar o nome dos três inscritos de hoje. Vamos lá, ó. Quem é, Kiki? O primeiro inscrito de hoje. O primeiro inscrito de hoje, deixa eu me ver. Corta, Johnny. Corta, travou. Kiki, quem é, Kiki? Demora da peste. O primeiro. Se chama Marcel Costa. Marcel Costa? Isso mesmo, meu querido. Marcel Costa, meu querido, já entrou aqui. Deixa eu ver, eu acho que eu já coloquei algum Marcel aqui. Não, eu coloquei outro nome. Mas tudo bem, Marcel, meu querido, você já tá aqui no cantinho dos inscritos. Quem é o nosso segundo inscrito de hoje, Kiki? Ô Johnny, seguinte, eu acho que esses dois aí, o segundo que eu vou falar agora, o primeiro e o segundo, eles devem ser irmão, não é possível, porque o outro se chama Everton Costa e tem um YT aí de YouTube. Everton Costa. Um V. Isso. Costa. Ele e tem um YT. Aí, é assim mesmo? Olha lá, ó. É, desse jeito mesmo. É, Everton Costa, você já tá no cantinho dos inscritos, meu queridão. Bora ver aqui, Kiki, quem é o próximo? Fale pra mim, meu querido. Agora, o último e não menos importante, o Arthur Araújo. Arthur Araújo, meu querido, você já tá no cantinho dos inscritos. E quem quer entrar no cantinho dos inscritos precisa ser os três primeiros a comentarem aí embaixo, ok, meu queridão? Então vamos lá aqui, que a gente tem muita coisa pra fazer calma aí. Vem cá, Johnny. O que foi que teve? Vem cá, que eu vou colocar aqui Kiki também, entendeu? Oxe, eu vou falar que já sou inscrito e já ativei o sininho, besta. Você não comentou nos três primeiros, agora vem. Droga, não deu, pessoal, não deu. E não deixa. Ó, Kiki, é o seguinte... Já temos tudo que a gente precisa aqui. Temos aqui a manopla, o molde da manopla. E temos isso aqui que a gente minerou e achou. Que é o Gold Titanium Alloy Plate. Algo que é muito importante. Agora, né, vai ter a famosa, filha. Vai ter a famosa poderosa. Está pronto?
Eu tô mais ainda que não tô preparado, amigo. Falando nisso, cadê o Capitão América? Capitão América que não aparece já faz um tempo aqui, não é? Verdade. Ele tinha saído, ele falou que tinha ido pra um lugar que tava tendo um negócio lá. Oi, gente. Tudo bom? Trocou de roupa, Capitão América? O que que é isso? Capitão Bosta América, né? Vamos concordar. É, verdade, né? Porque daqui, ó, não fez nada quando a gente veio os carinha aqui matar a gente. Uai, por que você quer aqui, hein? Ué, ficou porque mudo, eu fui recrutado pelo Capitão, entendeu? Fui na missão, você pode ver que eu peguei aqui outra roupinha, entendeu? Muito mais você bonita. Você foi a Capitão América? Como assim? Conta. Explica melhor esse negócio aí. Explica isso. Explica. A gente foi, aí a gente, tipo assim, foi capturar o Loki. É missão de sucesso, a gente capturou o Loki e uma surpresinha pra vocês dois aqui, ó. Você olha na minha pera, mão. Peraí. Mentira. Peraí, explica direito. Você foi em uma missão com o Capitão América em busca pra capturar o Loki. E por que o Tesseract tá com você e não com os Vingadores? Hein, Ipe? Responde. Então, o Tony Stark, mandou eu trazer ela. Mandou trazer? Pra você. Mas vai. me dá o Tesseract, vai. Como assim, velho? Não, mano, não tem como, não é possível. Mano, o Tony Stark mandou o Tesseract pra gente, Kiki. Não ele dá, tá John, olhando não a dá, gente. Não. Como assim, cara? Mano, como? Tá, mas Kiki, primeiro a gente precisa fazer isso aqui. Ah, você sabe o que é isso, né? É o mod da manobra do Thanos. Exatamente. Ah, então, pelo menos, sabe, pelo menos é burro, né? Um Capitão América burro. Meu Deus. É, aqui, pelo menos uma coisa aí, então. Valeu? Meu queridão. Gente, estamos com um problema. O que aconteceu? O quê? Precisamos ir atrás de vilões e bichos, monstros que são dessa terra, não é mesmo? Pra conseguir experiência. Precisamos de experiência pra fazer a manopla. Então meio que a gente tem que matar um certo número de monstros? É, a gente vai ter que acaba fazer com o que, isso cara? Agora. Mas gente, é o seguinte, eu e os meninos vai lá atrás dos monstros. Eu, como já tô de Homem de Ferro, dá pra mim ver onde tá os monstros aqui dessa região que a gente tá. E aí a gente já volta. Beleza, galera, tô chegando. Sexta-feira, dá um repulsor. Meu Deus, eu abri o mapa sem querer. Opa. Ah, cheguei. Uf. Opa, cadê você? Johnny. Oi. Peraí. Eu sempre bugo nos controles, ainda não tô acostumado com essa armadura. Pronto, cheguei, galera. Ah, aqui, ó. Você aqui, ó. Nossa senhora, mano. Esse professor aqui é muito da hora. O que que você falou? Eu não entendi muito bem, não, Kiki, mas tudo bem. Já peguei os 20 XP que a gente precisava. Deixa eu desativar aqui minha armadura. Ô, Johnny. Oi. Você não parou nada em mim, não? O quê? Tô reparando que você tá sem armadura. Droga. Calma. Vou colocar ela aqui, ó. Queridão. Calma aí que eu já olho. Calma aí que eu já olho, meu querido. Só preciso fazer uma coisa aqui agora. Fiz, galera. Kiki. Oi, aqui, ó. Tá vendo nada aqui, não? Tô. Ih, rapaz, já tá pronto o negócio aqui. Já tá pronto. Cadê o hype? Ué. E o Hype, ele falou que ia numa missão e já voltava. Ele é muito burro, tá. Mas que é o seguinte, tô com a manopla, não sei como é que funciona, calma aí. A gente tem o Tesseract. Mas que foi isso? Mas ele deixou isso com a gente. Pera aí. A gente precisa abrir o Tesseract. Mas como quem é que vai abrir? Fazer isso? Eu não tô Kiki, não. Olha isso! Eita! Mano! Eita, o que aconteceu? Tá acontecendo, meu Deus do céu? Meu Deus, tá bugando muito, velho. Que isso? Ai, meu Deus, deixa eu sair de perto que tá... Vai explodir, Kiki. Tá... Meu Deus. Mano. Você pegou ele de volta? Sai fora. Quero vai, você não. Vamos tentar abrir ele de novo. Kiki, sai de perto, será que você tá... Você tá bugando o Tesseract, Kiki. Eu tô bugando o Tesseract, não é possível. Abre, Tesseract. Acho que tem que ficar no Shift. Será que não tem que ficar no Shift? Abriu. Ih, estourou. Tá, mas não veio nada. Deus, vem, Tesseract, vem. Mano, ele não para de subir toda hora, velho. Eu não tô entendendo. Nossa, abriu. Explodiu. Aqui, ó. Pega o Johnny. Você tá com a joia do infinito. Ai, peraí, calma. Pera. Cadê? Cadê ela? Ela tá aqui no chão pra mim. Pega ela pra mim. Arruma peguei. Pra mim. Vai. Toma. Peguei.
Peraí, eu preciso... Mano, eu não tô conseguindo colocar ela. Dropa pra mim. Deixa eu tentar colocar. Coloca na manopla. Como coloca agora? Clica. Ah, meu... Colocou! Vai! Foi? Me dá a manopla. Toma. Tá! Kiki! A gente tá... Peraí, deixa eu fazer um negócio. Calma aí, um teste. Vem aqui, Kiki. Clica X aqui, hein?